o conteúdo veiculado na mídia televisiva pode influenciar o consumo das crianças. Isso foi o tema abordado pela Bruna Lenz, diplomada aqui do curso de nutrição da Univates. A gente vai conhecer um pouquinho mais sobre isso. Tudo bem, Bruna? Tudo certo. Você explica um pouquinho melhor pra gente o que que era o teu tema do teu TCC. Então, já durante o curso da graduação, eu já pude ver que como os hábitos alimentares que nós criamos ao longo da nossa vida já começam lá na infância. A gente sabe que a infância é considerada um dos estágios de vida mais vulnerável à saúde. Portanto, a alimentação e a nutrição adequadas já na infância é fundamental para garantir o crescimento e o desenvolvimento infantil. Hoje em dia a gente vê muitas crianças com mudança repentina nesses hábitos alimentares, onde acontece a troca dos alimentos naturais, in natura, frutas, hortaliças, por uma maior ingestão de alimentos ultraprocessados ou industrializados. Também a gente vê onde muitas crianças acabam deixando de lado hábitos como brincadeiras ao ar livre, práticas esportivas, por um maior tempo em frente à televisão. É ali então que surge o problema, né? Hoje em dia a gente vê que muitas indústrias alimentícias acabam apelando à televisão para a promoção de produtos, né? Geralmente exageram nos elogios ou utilizam atrativos para ganhar esse público com brindes, oferecimento de brindes ou até com personagens da época de moda, super-heróis, enfim, de desenhos que acabam passando na televisão. E é claro que criança vendo isso no supermercado não vai perguntar para o seu pai para comprar, né? E geralmente esses produtos são considerados de baixo valor nutritivo e elevado teor calórico, né? O que acaba fazendo com que as crianças acabam desenvolvendo distúrbios nutricionais. A gente acaba muitas vezes comentando, né? Como as crianças assistem televisão, a gente muitas vezes foca na questão de brinquedos, mas também a alimentação acaba sendo influenciada. Influenciada, né? Justamente por causa disso, né? Sim. A gente vê muitos brindes, né? Uhum. Ou até tu vê marcas que englobam personagens de públicos para as crianças que aparecem na televisão, geralmente de desenhos infantis. Sim, que estão nesses produtos. Uhum. E como é que tu fez esse trabalho? Foi uma pesquisa? Tu usou crianças de que idade? Quantas crianças? Como é que foi feita essa pesquisa, sim, então, para chegar ao resultado? Eu escolhi um município aleatório aqui do Vale do Taquari. Aí eu passei em todas as escolas e entreguei questionários que eu mesma elaborei junto com a minha orientadora. E o questionário englobava questões de hábitos alimentares relacionados à mídia, dados de identificação e dados socioeconômicos. Posteriormente, então, as crianças levavam esse questionário para casa, os pais que realizavam o preenchimento e depois os que retornaram para a escola. Eu realizei a aferição da altura e do peso e a classificação também do estado nutricional dessas crianças. Então, foi possível ver que a maioria das crianças ainda estava com o peso dentro do adequado, porém, uma parcela relevante das crianças encontrava-se em risco de sobrepeso, o que já nos coloca em alerta, visto que também, observando o consumo alimentar das crianças, foi visto um elevado consumo de doces. Então, o que já coloca um pouco assim, a gente em alerta quanto ao consumo alimentar dessas crianças, né? Que coloca, então, que aquela tua suposição realmente ali na prática acaba acontecendo. Isso aí. Foi visto também que um terço das crianças pediam para comprar alimentos que tenham visto na televisão. E quase metade dos pais costumavam realizar, então, a compra desses produtos, principalmente por imagens, que tivessem imagens dos artistas preferidos dos seus filhos. E, Bruna, por que que tu acabou escolhendo esse tema? Nutrição, né? Claro, uhum, que a gente sabe que está envolvida, mas por que que, no segmento televisivo, por que que tu acabou indo para essa parte, para essa área? Justamente eu tenho dois sobrinhos e um dia deles, eu estava com eles nos supermercados e tal, e um deles me questionou, olha ali o salgadinho do... na época era de um super-herói, e aquilo me chamou bastante atenção, né? Então fui por meio da literatura, sempre foi trabalhar com crianças, sempre me interessei muito nessa área. Então eu acabei pensando, aquele fato me chamou a atenção e eu acabei, por que não fazer um estudo para realmente ver se a televisão acaba por usufruir na influência dos hábitos. A gente sabe que também hoje em dia, muitas das crianças utilizam não só a TV, já tem acesso a celulares, tablets, internets, e isso às vezes também acaba por influir. Mas no meu estudo eu acabei por optar só pela televisão, o que talvez
possa ter reduzido um pouquinho do viés das informações. Mas acaba também focando um pouquinho mais, né? Mais nisso, porque na internet às vezes não tem muitos comerciais. Uhum. E na televisão acaba por encontrar mais comerciais de alimentos. Então tá certo, parabéns pelo teu trabalho. Obrigada. Muito legal conhecer um pouquinho isso. Saber que a gente tem que estar prestando atenção isso com as crianças, com os certeza. Pais. Com certeza. Fica o alerta também aos pais, uhum, ficarem atentos ao que as crianças pedem para eles nos supermercados também. E talvez para profissionais da saúde também pensar já em estratégias e como podem interferir quanto a essa questão. Que bacana, parabéns e muito obrigada. Eu que agradeço. Esse foi então o Sinop de hoje. Falar um pouquinho sobre a mídia televisiva, como ela acaba influenciando os hábitos alimentares das crianças.